Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje estamos aqui novamente no CSGO.net para fazermos um vídeo que, mano, ontem eu tive a ideia de fazer esse vídeo e eu tô muito animado pra gravar, que é abrindo a nova caixa de luvas do CSGO.net. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça já, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Hoje eu estou com 700 dólares e 700 bônus points aqui no site. Estamos em uma nova semana, que é a semana New Year Cartoons. Essa semana o site está com 35% de desconto em todo o site e temos essas novas caixas. Inclusive, eu posso gravar um vídeo abrindo as novas caixas semanais, pode ser o próximo vídeo aqui do canal. Deixem nos comentários se vocês querem. As caixas são a Last Year's Snow Was Falling, Rise of the Guardians, Mickey's Christmas Carol, Merry Madagascar e Ice Cage. Mano, eu conheço aqui o Madagascar, a Era do Gelo, Mickey, esses dois aqui eu não conheço. Na verdade, esse aqui eu me lembro desse, mas eu não... É, mais ou menos, esse aqui eu não lembro. Eu devo estar muito na Disney. Se eu lembro, eu tô na Disney. Bom, eu posso abrir essas caixas aqui num próximo vídeo aqui do canal. Hoje nós iremos abrir essa caixa de luvas de 200 dólares. Ué, Saulo, essa caixa é igual. Pera. Tivemos um update nessa caixa, por isso é a nova caixa de luvas, onde eles colocaram as novas luvas. As novas luvas da nova operação Broken Fang. As luvas novas são essa daqui, ó, a Broken Fang Gloves. Desde a Jade até a Needle Point. E essas aqui todas. Essa Driver Gloves Black Tie, se você já assistiu o último ou penúltimo vídeo aí do canal, eu ganhei essa luva na Valve, foi insano. Temos também várias outras, Driver Gloves Snow Leopard, eu ganhei essa luva também na Valve, Minimal Wear, e vale mais ou menos 25 mil reais, cê é louco. Tem aqui também essa luva aqui, a Hand Wrap Scouting, que é a que eu ganhei no último vídeo aqui do canal também. Eu não sei se é o último ou penúltimo, porque eu gravei tudo ontem, tá ligado? Essa luva aqui, essa Finish Line, eu quero bastante essa luva. Então temos as novas luvas da Operação Broken Fang, inclusive essa daqui é Scarlet Smash, Slingshot, eu quero essa luva branca com vermelho também. Então vamos ver se a gente consegue ganhar alguma luva nova nessa caixa de luvas atualizada aqui no CSGO.net. E se você quiser abrir caixas aqui no site, o link do site tá na descrição. Aí você clica aqui nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O, pra ter 35% de bônus no seu depósito. Ou seja, depositou 10 dólares, ganha 3,50 de graça. Depositou 1000 dólares, ganha 350 de graça. É proporcional ao seu depósito, você ganha 35% do que você depositar. Além disso, você ainda participa dos sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de janeiro é de simplesmente uma M9 Doppler StatTrak no valor de 3 mil reais. Para participar, é só utilizar o cupom Saulo no CSGO.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. Por falar em sorteio, eu e o Gui estamos sorteando essa AK aqui, ó, se liga. Eu e o Gui estamos sorteando essa AK-47 Gold Gem. Ela tá simplesmente maravilhosa. E se você quiser participar do sorteio dessa AK-47 Gold Gem em parceria Saulo e Gui for the Win, é só você entrar no link que tá no comentário fixado e fazer o cadastro. Se eu esquecer de colocar o link no comentário fixado, é só procurar no meu Twitter, no meu Instagram, que com certeza você vai achar. É uma AK-47 Gold Gem extremamente linda. Se você quiser participar, link no comentário fixado. Vamos começar gastando esses bônus points, galera. 700 bônus points, a gente vai abrir a do Fallen 5 vezes Dali. Bora. Ai, meu Deus do céu, Fallenzinho, me dá alguma coisa topster. Bora. Ó, o Fallen me deu duas Alpes Leonor, uma Alpes Imóvel. Alpes Imóvel 83 dólares. 200 dólares, ok. Vamos abrir mais duas do Fallenzeira. Mano, eu queria sacar 47 Bloodsport. Se o Fallenzão me der ela, eu já retiro ela pra mim pra eu sortear em uma live. Que é sacar, a galera curte demais. Quase que veio uma Fire Serpent e uma com Mind, hein? Tá, mais 100 dólares, ok. Tamo com 1.003 dólares, ainda temos 86 bônus points. Dá pra gente abrir aqui a caixa Operations. Nossa, falta 0.05. Vamos abrir duas vezes ela. Aí, pera aí, deixa eu fazer um negócio aqui pra ganhar um pouquinho mais de bônus points. Ó, dá ali.
Ganhamos 0.05, infelizmente não profitamos na minha própria caixa, né, que tá complicado. E a gente consegue abrir mais uma Kite Operations, que com bônus points eu acho que é a que mais vale a pena, porque só pode vir item vermelho ou faquinha. Quase veio uma Fire Serpent, ok, veio uma MP7 Bloodsport no valor de 5 dólares. Manos, agora a gente vai pro momento que a gente tá querendo. Caixinha de luva. Vamos abrir 5 vezes as novas caixas, a nova caixa de luvas. E vamos torcer pra vir alguma luvinha nova. Dali. Bora. Ó, veio uma Sport Gloves Red Maze, que vale muito a pena. 738 dólares a Red Maze. Veio uma Bloodhound Gloves Guerrilha de 137, duas com Mint de 179 e uma Case Iron de 150, 1.380 dólares. Profitamos 380 dólares praticamente. Vamos mais 5 caixinhas de luva. Já estamos 400 dólares no profit praticamente. Ai, meu Deus do céu, boa. Vamos lá, vamos tentar ganhar uma luvinha nova, irmão. Uma luvinha nova, irmão. Ó, veio uma Broken Fang Glove Needle Point. Será que é legal essa luva? Vamos dar uma pesquisada. E tivemos um prejuizinho aí de uns 200 dólares agora, hein. Ó, essa daqui é a luva. Não é uma luva, né, não gostei muito não, sendo bem sincero. Ainda mais que pelo float ela deve vir Field Tested ou Veterano de Guerra. Vamos vender tudo e abrir mais 10, mais 5, né, mais 5. Então abrimos 15 caixas novas já. Bora, nova caixinha de luva, tomara que venha uma luvinha top nova, vai. Bora, bora, bora. Nanoctis, para. Ó, mas veio a Superconductor. 356. Provavelmente essa Superconductor vai vir veterana de guerra. É, 100% de certeza que ela vem veterana de guerra por causa do valor, a 459. Porém, é uma luva bonita, né? Uma luva bonita, dá pra cogitar em pegar ela sim. Vamos fazer o seguinte, vamos vender essas outras. A gente veio de novo essa Broken Fang. Vamos vender. Mano, a gente lucrou muito naquela luvinha verde. Tomara que venha ela de novo, então. Eu guardei a Superconductor. Praticamente voltamos pra estaca zero com esse prejuízo que tivemos dessa vez. Ganhamos uma nova luva Specialist Glove Field Agent de 383 dólares. Safe. Recuperamos mil dólares safe do safe. E, mano, eu vou pegar essa Field Agent pra gente, então. Vou pegar essa luvinha aqui. Provavelmente ela vem, vamos ver qual float. Provavelmente ela vem Well Worn, mas dá pra torcer pra vir uma Field Tested. Mas é o seguinte, vamos guardar essa e vamos vender essas outras. E dá pra gente abrir mais 3 caixas de luva. Vamos que vamos. Dali, temos duas luvinhas top pra pegarmos hoje, mas eu acho que eu vou vender aquela Superconductor pra tentar pegar só luvinhas novas. Ó, esta Foundation pode valer a pena, valeu a pena ela, essas duas não, mas ficou praticamente elas por elas, a gente perdeu só um pouquinho. Mas é o seguinte, eu vou vender essa Superconductor e vou ficar com essa daqui pra que a gente conseguir abrir mais caixas de luva pra tentar luvas novas, né? Pô, a intenção do vídeo de hoje é conseguir luvas novas, a gente já conseguiu uma luva nova, uma luva nova bem legal. Que é a Field A, gente, que eu... Ai, achei que ia parar aqui. Mas tá bom. Uma luva bom. 753, a gente gastou 804. É, foi um ruimzinho. Mais 4. Vamos que vamos. É a nova caixinha de luva. Na verdade, é a mesma caixa de luva, só que remasterizada com as novas luvas. Opa, passa. Ai, eu achei que ia vir a Big Smash, mano. 740. Agora o cachorro tá latindo. Chloe, para de latir, mano. Eu tava abrindo caixa. Eu quero luva nova, luvas novas. Para. Não parou. Ai, meu Deus do céu. Tá, veio 750. A gente tá toda hora abrindo quadro, menos 740. Pô, tem que vir uma coisinha boa, mano. Vem luvinha nova. Ó, eu acho que deu profit agora, viu? 500 dólares a Cobalt Skull, a Crimson Wave também tá legal. Tipo, vieram 3 luvas que eu acho top demais. Porém, não vale a pena a gente pegar. Porque a gente quer a luva nova, mano. A gente quer as luvas novas do CSGO.net. Do CSGO, né, no caso. Que o CSGO.net colocou agora no site. Aí eu pedi luva nova, veio uma Broken Fang, mas não vale... Essa Mogul valeu bastante a pena, 1.000 dólares, recuperamos bem. Agora dá pra gente abrir mais 5, vamos que vamos. Estamos abrindo muita caixa de luva nova. Estamos abrindo muito caixa de luva. Bora. Ai, Big Smash. Ai, eu quero muito essa Big Smash, não, Big Games. Superconductor 900 dólares, 1.800 e... Quê? Cê é louco, irmão?
Você é louco? Ai, mano, vontade de pegar essa luva, viu? Vontade de pegar essa luvinha, hein? Deixa eu ver, se eu pegar ela, ela vem o quê? Minimal Wear? Não, provavelmente ela vem Field Tested e vale 1.200 dólares. Cê é louco, mas a intenção do vídeo é pegar as luvas novas. Com isso, mano, a gente tem grana pra abrir 10 caixas de luva de uma vez. Vem luvinha nova, caralho. Tá gravando esse negócio, né? Tá, vamos. Veio mais uma Field Agent. Não sei se tivemos profit, viu? 1869, dá pra gente abrir mais 10. Pelo menos, tipo, a gente tá abrindo, tá vendo as caixas de luvas? Todas elas estão dando, tipo, semelhante o valor, tá suave. Não sei agora, né? Acho que agora foi um prejuizinho do brabo. Nada, dá pra abrir mais 10. Mano, quantas caixas de luvas? Pera, eu vou contar daqui a pouco quantas caixas de luvas a gente abriu. Mano, eu quero as luvas novas, Até agora a gente pegou uma luva nova só, mano. Luvas novas, eu acho que, mano, tá sem luva nova o site, mano. Tá sem luva nova, 1.600, agora a gente teve um prejuízo do brabo, vamos abrir mais 5. No final a gente vê quantas luvas a gente pegou no final das contas. Parou de vir as luvas novas. Tava vindo até algumas luvas novas pelo menos, agora eu acho que foi profit, 1.100. Bora, vou abrir mais 5. Daqui a pouco eu vou contar quantas luvas a gente conseguiu. Ah, já sei, mano, eu vou fazer o seguinte, já sei o que eu vou fazer, 5. Não sei se deu bom ou não. 900, não deu. Vou abrir mais 5. Tá. Vou abrir mais 5, as que vierem eu vou ficar, não vou vender aqui no site no caso. Tá, veio duas Crimson Wave, valeu a pena essas duas Crimson Wave. Essas daqui mais ou menos, né? Tá, 958. Dá pra gente abrir mais 3, ou seja, a gente tem 8 luvas ali. E dá pra gente fazer aprimoramentos pra tentar chegar nas luvas novas, né? Superconductor, 900. 300, tá bom, não tá ruim não. A gente ainda tem 72 dólares, mano. Com 72 dólares, não, essa caixa aí é nova, eu vou fazer um próximo vídeo. 72 dólares, eu vou tentar 5 vezes a minha própria caixa. Icarus Fell, mano, Icarus Fell, God, profitaço. 164, mais 5 do Saulinho. Preju agora, hein. Profitaço, irmão! Respeita o Saulão! Uma USP que o confirme de 132 dólares. Vamos ver como que provavelmente ela vem. Provavelmente ela vem ou Factor New ou Battle Scared Stat Track. Vamos vender, mano. A gente consegue abrir mais uma caixa de luva. Dale. Vamos lá, mais uma minha caixinha de luva. Dale. Veio a... Broken Fang Gloves, tá. Mano, no total, se a gente vender tudo, mano, tamo no profit legal pra caramba no vídeo de hoje, hein. No total, 2.152 dólares. Safe do safe. Ainda tem 62. Vamos na minha caixa, né, mano. Minha caixa tá god. Caixa do Saulão, 5 vezes, dá-lhe, pum. Agora foi ruim pra caralho. Mas também o profit que a caixa já deu, já compensou pra caramba. E, mano, a gente abriu tanta caixa de luva que deu muito bonus point a mais. Dá pra gente abrir até mais uma caixa do Fallen. Imagina ver uma Cool Mind ou então uma Hand Wrapped Slaughter. Seria top. Para. P90 Zimov, não. 25 dólares, mano. Vamos abrir a do Lula Molusco. Uma vezinha só. Pá, pei. Tá, estamos aqui no aprimoramento, temos várias luvas. Essa Specialist Glove Field Agent eu não vou vender, porque eu vou solicitá-la pra mim. E vamos começar aqui, vamos procurar as luvas novas, tá? Vamos dar uma procurada aqui. Essa Hand Wraps Caution, eu já peguei pra mim uma no vídeo que saiu aqui no canal. Vamos ver alguma luvinha nova, então. Ó, tem a Field Agent que a gente já pegou. É, eu acho que as luvas novas não entraram em peso no site ainda, porque são muito recentes, né? Então, Só algumas entraram no site. É, eu acho que melhor eu esperar, né, pra fazer isso. E quando tiver as luvas novas no site, eu faço esse contrato, esse aprimoramento. Porque realmente não temos muitas luvas novas aqui no site, ó. Não temos. Bom, tem essa Hand Wrap Scouting, né? Que ela, pelo menos, dá pra gente tentar encontrar um aprimoramento. Ah, tem essa daqui, ó. Sport Gloves Scarlet Mesh. Tem a Scarlet Mesh 1.200 dólares, mano.
$1,200, dá pra gente tentar chegar nela. Eu já tenho essa luvinha, inclusive. Eu comprei, inclusive, com grana de verdade, com dinheiro real. Paguei R$5.000 nela numa Minimal Wear. Ó, e tem essa luva nova aqui também, ó. Specialist Glove Tiger Strike. Ela é nova essa daqui. Dá pra nós tentar chegar nela, hein? 30%. Cadê? Tem alguma aqui que dá pra chegar nos 30%, será? Aí 29% é complicado, mano. Tem que ser 30%. 30%, mano. Vai, 46.9. Vai, foi. Boa, caramba! Boa! Conseguimos, mano. Conseguimos uma Tiger Strike. Boa, boa, boa. Temos duas luvas, então. Temos duas luvas novas. Agora, o que que dá pra gente tentar chegar é na Hand Wraps aqui, ó. Tem a Caution de $500, que dá pra gente tentar ir com 41%. Vamos ver. Deu safe também? Deu safe. Já conseguimos então três luvas tops pra gente pegar hoje. Conseguimos a Field Agent, a Tiger Strike e a Caution. Mano, eu acho que já foram todas as luvas novas que tem disponível aqui no site, mano. Eu acho que deu bom. Mano, deu muito bom, irmão. Eu, tipo, extremamente god. Extremamente god mesmo. Então vamos fazer o seguinte: vamos solicitar a Hand Wraps Caution, a Tiger Strike e a Specialist Glove Field Agent, que são as três luvas novas. Mano, só aqui, calculadora. 501 mais 697 mais 383. Só aqui tem $1,500. Mais o que tem aqui, ó, 1.187 mais 1.187. $2,768. Vezes 5.2 que tá o dólar hoje. Praticamente R$15.000, mano. Se for tirar em dinheiro da Steam, tá mais de 16, 17 mil reais que conseguimos hoje aqui no CSGO.net. Que profit absurdo. Já chegaram duas skinzinhas aqui. Chegou a Field Agent, ela vale $527. E veio Field Tested. Mano, o site falou que ela vale, vamos ver aqui, ó, só pra vocês verem. O site falou que ela vale 383 e ela vale 527. Tá, vamos dar uma olhada nela lá dentro do jogo pra ver como é que ela tá. Essa luva vale R$2.740, vamos ver. Ó, a luvinha está com float 0.35, um float não bom, não é bom realmente, porque o field tested termina em 0.37, se eu não me engano, e já começa bem desgastado. Então essa luva tá praticamente bem desgastada, porém é uma luva bem legal. Não sei como é que é dentro do jogo, mas é uma luva bem interessante, na minha opinião. Vamos dar uma olhadinha agora aqui na Hand Wraps Cuidado, que vale $591. Na Steam tá sendo vendida por R$3.000. Vamos inspecionar ela aqui no jogo. Vamos ver qual float que ela veio. Ela veio com float 0.369. Tá pior do que a outra. Realmente esse float aqui não vale a pena. Eu já peguei uma dessa, mostrar aqui pra vocês, ó. Eu peguei uma dessa, veio com float 0.35 também, field tested. Então prefiro não pegar essas duas luvinhas. Na verdade essa daqui pode ser que eu pegue. Vamos esperar a terceira luva chegar pra gente ver o que a gente faz. Porque ainda tem mais uma luvinha pra vir, a Tiger Strike. Então vamos lá, vamos contar quantas caixas de luva abrimos hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 96, ai mano, 96 caixas de luvas hoje. Mano, enquanto as luvas não chegam, eu vou tentar fazer um aprimoramento pra essa M9 Gama Doppler, que eu quero bastante, mano. Com 50 ou 30, se eu colocar 30%, dá pra eu tentar 3, vai, foi 30% uma vez. Para, ai meu Deus, se eu tivesse colocado 50 tinha dado bom, mano. Vai, 30% de novo, eu quero bastante ela. Vai, 30%, vai. Perdemos de novo, agora vamos com tudo, mano. Ai, mano, nem fudendo. Olha a merda que eu tô fazendo, vai. 60%. Deu! Ufa!
Ufa. Deu bom, pegamos aqui uma gama Doppler, então vamos solicitar ela pra ver como que ela tá. As luvas voltaram aqui pro site. Eu vou solicitar de novo essa... não deu pra solicitar essa. Essa Tiger Strike realmente voltou pro site. Se eu vender tudo que tem aqui, tem 2.550. Mano, essas duas outras luvas eu vou ficar tentando retirar pra ver se vem alguma coisinha melhor, tá ligado? Com float melhorzinho. Essa Tiger Strike realmente alguém pegou antes de mim, ou quem depositou acabou pegando de volta, sei lá. E vamos solicitar essa M9 Gama Doppler então pra ver como é que ela tá, mano. Vai que ela vem uma Phase 2 bem show de bola. Chegou aqui já a Gama Doppler, ela veio... Nossa, M9 StatTrak Gama Doppler. Vamos ver se tá legal. Ela é StatTrak, ela vale R$4.400. Ela pode valer a pena sim, mano. Ó, ela não tá feia, ela tá bonita. Veio com float 0.02. Mano, é uma luvinha, é uma faquinha bem interessante. Que combina, sabe com qual luva? Com aquela luva overprint. Eu acho que é overprint, deixa eu ver aqui. É, exatamente, ela combina muito com essa luva aqui, com essa Hand Wraps Overprint. Até cogito em pegar uma dessa. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar pegar uma overprint. Será que tem alguma aqui no aprimoramento? É, no momento não tem nenhuma overprint aqui no CSGO.net. Mas a gente pode ir atrás dela aí nos próximos vídeos. Tem uma outra M9 Gama Doppler que dá pra gente trocar por essa daqui. Vamos solicitar essa outra M9 Gama Doppler também. Pra ver se vem, sei lá, Phase 2. Eu quero muito uma Phase 2, mano. Mas essa daqui não tá feia não, mano. Ela tá até que legalzinha, ó. Só que aí eu preciso de uma overprint pra combinar. Porque não é qualquer luva que combina com essa faca. Tem que ser uma overprint. Aí, sei lá, eu tento em algum bot de troca ou algo do tipo. Ó, chegou a outra faca. Também veio StatTrak. Só que ela veio... Phase 1, se eu não me engano. Ela veio StatTrak também, float 0.006. Ah, mano, mas se for pra eu pegar uma M9 Gama Doppler, eu acho que eu prefiro pegar essa daqui, ó. Essa daqui que tá com float ok também. Essa daqui tá com float melhor ainda, tá com float 0.006, mas essa daqui tá com uma phase melhor. E eu vou pegar uma overprint pra combinar com ela, vai ficar muito show de bola. Eu vou pegar essa M9 Gama Doppler então pra mim. Vou aceitar essa daqui e vou tentar uma overprint aí nos próximos vídeos. Pera aí, eu acho que eu vou tentar fazer uma troca, algum bot de troca por uma overprint agora mesmo. Aqui, ó, um novo item no inventário, já chegou a Gama Doppler. Veio StatTrak realmente, float 0.02. Uma phasezinha bem interessante. Só tenho que conferir qual phase que ela é. Deixa eu conferir aqui se eu não tenho realmente. Eu acho que eu vendi a que eu tinha, mano. Eu vendi, eu tinha uma Hand Wraps Overprint Minimal Wear. Eu acho que eu vendi ela pra abrir caixa. Fui, eu tava até em live. Eu vendi ela pra abrir caixa, tenho certeza. Aí, rapaziada, acabei de fazer uma trade, ó. Mandei várias skinzinhas, peguei a faixa Super Impressão Overprint Float 0.20 pra gente combinar com essa faquinha nova. Vamos ver lá dentro do jogo então como é que ficou esse kit que o Saulão montou. Então, rapaziada, aqui tá a luvinha e a faquinha nova. Tá vendo como que combina bastante essa faca com essa luva? Mano, eu achei muito louca. Inclusive, essa faca, ela é StatTrak, ou seja, sempre que eu matar alguém na faca, vai aparecer uma killzinha ali na lâmina dela. Então, tipo, se eu matar uma pessoa, vai aparecer um. Se eu matar dois, vai aparecer dois. Se eu matar três, quatro, cinco, assim por diante, vai aparecer a quantidade de kills que eu fiz. Mano, essa faca com essa luva ficou simplesmente sensacional. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mens!